Quando as portas se abriram, Cleusa não perdeu tempo e foi uma das primeiras pessoas a conferir os produtos. Ah, eu queria ver alguma coisa para os pais, né? Para dar para o meu marido, né? Que eu não tenho pai mais. Mas para dar para o meu marido, que é um excelente marido, um excelente pai. Merece, né? Já vai ganhar um presente da Renner. Oh, com certeza. A inauguração das lojas Renner em Muriaé reúne pessoas de diferentes estilos que procura preço e qualidade nos produtos. A loja está muito grande, está muito bonita. Os preços dela também estão bem favoráveis. Estão com algumas promoções aqui no dia, que de cara dá para ver que está com promoção, está bem chamativa. Quando as portas se abriram, muita gente estava lá à espera. Todos foram recebidos com festa pelos 24 funcionários que trabalham na loja. O espaço é amplo e foi pensado dentro de um conceito sustentável. A ideia é que a loja seja frequentada por pessoas de Muriaé e toda a região. Nossa expectativa é que a gente possa trazer uma experiência diferenciada em termos de consumo de vestuário e moda. Não só para Muriaé, mas para toda a região do entorno. Então, que a gente consiga também ser uma atração de pessoas de outras cidades próximas para virem aqui a Muriaé e terem a oportunidade de nos conhecerem e prestigiarem a nossa loja. Essa é a loja de número 418. Além do Brasil, a Renner também está presente no Uruguai e na Argentina. E dentre as novidades que o estabelecimento oferece aqui em Muriaé, esse espaço aqui, ó, de autoatendimento. A partir de agora, o cliente poderá comprar qualquer produto, chegar com o produto aqui e fazer o pagamento sem precisar passar pelo caixa. O autoatendimento é um serviço prático. O cliente escolhe o produto na área, ele vem até aqui, bipa o produto, vai desalarmar tudo automaticamente e ele vai poder pagar ou com o cartão do banco ou com o cartão da Renner. Claro que a nossa preferência é sempre passar no cartão da Renner. Depois que os produtos alarmados, ele escolhe a sacolinha, embala e pode ir embora. Não precisa mais de caixa físico, tudo no autoatendimento. A Renner está localizada no térreo do Boulevard Center e ficará aberta de 10 da manhã às 10 da noite. Uma atração a mais para quem visita o local. Para nós é uma novidade de Muriaé e região, né? Mostra a qualidade dessa empresa, dos produtos, das pessoas, do atendimento, né? É um encantamento igual há pouco foi falado e mostrado para os funcionários. É diferente, né? A prestação de serviço deles, eu acho que é o diferencial do mercado. Márcio veio acompanhar a esposa e se encantou com a estrutura e a variedade dos produtos. Só vou pagar. Ela compra e eu pago. E olha a dona Cleusa novamente. Ela foi a primeira cliente a comprar na Renner em Muriaé. Gostei demais. Os produtos são maravilhosos. Vai voltar outras vezes? Vou, com certeza. Pode deixar que a gente está aí. Somos de Muriaé, temos que valorizar a nossa cidade, né? Thank you.